A magia do Natal chegou e com ela trouxe muitos sorrisos, momentos de partilha e de união. Este ano, nesta época de paz e harmonia, os nossos savilianos e mini-savilianos decidiram partilhar consigo o significado do Natal. Paz. Perfeito. Caridade. Presente. Estrela. Mudança. Pai Natal. União. Regresso à origem. Estar com família. Magia. Partilha. Vinho quente. Calor. Recordar. Menino Jesus. Aconchego. Amor. Presente. Fé. Harmonia. Felicidade. Primo. Esperança. Festa. Diversidade. Tradição. Carinho. Memórias. Cumplicidade. Viagens à Terra. Família. Alegria. As vias. Verdade. Compaixão. Esta é a mensagem de Natal das nossas pessoas, através de sentimentos que nos unem e que celebramos consigo. A nossa família Savels, nesta época tão especial, deseja-lhe um Feliz Natal e próspero Ano Novo.